Ah, peguei um. Boa. Dois. Uia. Ah, já peguei. Eu tenho que virar um pouquinho mais à frente deles. Tem o lag e o delay da arma ainda, cara. Ah, mas o cara deu uma teletransportadinha ali pra mim, ficou foda. Falar que a movimentação tá clean, tá mentindo, aqui ainda não. Opa! Tem um HSzinho. Opa! Nossa, agora eu tô. Aí eu tenho que recarregar. Olha, era free kill ali. Eles vão parar ali, eu mato eles. Não tá atirando, bugou. É, tá com uns bugzinhos, hein? Perdi kill por causa de bug. Nossa, mas que lagada que tá, hein? Que oportunidades que eu tive de matar o cara paradinho. Isso aí não matei, não. Meu Deus, que é isso? Nossa, mas tá muito lag. Esse cara tá se teletransportando pra mim e agora spotou a minha posição, cara. Tá realmente lagando muito, velho. Olha, peguei esse. Não tô entendendo, o que que tá acontecendo aí, velho? Esse cara tá voltando, tá indo. Eu não sei, eu matei alguém aqui, mas eu não consigo nem ver, cara. Eu sei que um caiu aí. Mas tá bem lagado mesmo, hein, cara. Puta que pariu. É server americano, não é server gringo. Não é server europeu nem nada. Pra tá lagado assim. Acho que aí já é do jogo mesmo. É, os caras tá começando a reclamar. É, o jogo tá em desenvolvimento ainda, né, rapaziada? Olha ali onde ele estava agora. Toma HS. Ixi, já acabou minha munição já. Acabou a munição da minha arma já. Acertei tiro, mas não matou. Minha posição aqui tá ficando fechada, cercada. Tem que morrer pra pegar minha munição, né, velho? É. Dito feito. E os cara é bom, velho. Ah, eu matei ele. Só que a gente trocou. Tá, ali tem um monte de inimigo. Tô sangrando, não tô conseguindo me curar. Por quê? Por que não tá curando? Bugou, velho. Que bugou, não tô conseguindo me curar. Eu tenho bandagem, mas não tá indo. Tem que. Toma ali! Eu vou morrer de sangramento. E eu tenho a bandagem e não consigo usar. Já ia morrer mesmo, pelo menos levei um. Daqui eu sei que eu tenho uma visão privilegiada. Toma ali. Olha lá. Tirei a mira e ele apareceu. Nossa, eu me realoco. Acertei tiro nele, mas ele se moveu. O cara tá lá ainda.
Tacou uma smoke. Acabou bem quando eu ia atirar nele.